Pesadelo! Assusta! Da hora! Mais pretão! Saboroso! Eu começo! Pega aí, mina! Aí, batalha, dona Rosa! Vem girar com a mão pro alto! Toma, mina! Quem puder dar atenção aí! Junta aí, tá ligado? Tá ligado? Independente da quantidade aí, mano, tá ligado? O bagulho é mais na melhor vibe possível. Para de conversar da turma do bagulho aí. Caralho, tô puxando todo escrito. Então puxa mais um. Demorou então. Em geral, com a mão pra cima. Levanta a mão aí, caralho! Caralho! Esse cara tá hostil. Porra. Ô, Yongui, você vai pra cá. E vocês, vem mais pra frente, vem mais pra frente, vem mais pra frente. Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Só quem curte hip hop vai jogar as mãos pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Freestyle 3, 2, 1. No país tropical, no dia de frio, continua sendo um dia de caça. Eu vou te mostrar que eu faço história dentro de casa ou até na praça. Eu faço a verdade com capacidade, notoriedade que o olhar embaça. Pra te mostrar que se cê tá em campo, uso sem for campo. Quero ver jogar com raça, que se cê não jogar com raça, cê não vai mostrar que cê é MC. Eu tô em campo e a minha folia é uma taça pra te matar. Eu te mostrei que minha palavra não vai estar pra te oprimir. Porque eu já cansei de morrer e eu também não quero te matar. Então não mata, você vai de ralo. A rima desce pelo gargalo. País tropical, pra mim você toma um pau. O seu clima é confuso, igualzinho de São Paulo, mano. Nós não sabe se tá calor, nós não sabe se tá frio. Nós não sabe se os caras faz trap, nós não sabe se os caras faz drill. Até pra eu jogar com raça, você tá moscando. Eu tô em outro plano, eu sou atleta do ano. Até tô te matando, eu jogo com raça, pois eu nasci corintiano. O jogo só acaba quando termina, quando o juiz apita. Cê tá ligado, meu mano, que eu vou te mostrando qual que é da fita. Porque eu tenho raça e também nós não disfarça. Sabe por quê? Eu não tô puto e pelos meus eu fico de luto. Eu vou jogar até o último minuto. Barulho pro Corinthians, família. Aí, na ordem das ideias. Barulho pro THM. Barulho pro Yongui. Yongui 1-0, quem terminou começa. Vai Corinthians. Aí, mantendo, família. Mantendo, tá ligado? Mantendo. Mano, Brau, mas tudo bem, mano. Olha a nossa cor, só eles jogam a culpa na raça. Vai, vendo meu mano que eu vou te batendo. Agora a rima foi bem elaborada, mas você não entendeu nada. Vai ficar com essa cara de piada. Eu sei que você tá com sono na hora de mandar uma improvisada. E sei que quando você abrir a boca, a plateia vai dar dispersada. Porque é isso que você traz, rapaz. Acho que você nem eficaz. Vai vendo mano que eu vou te batendo. Agora você tá pra trás, vai. Não, que você não trouxe uma profecia. Do Corinthians você herdou a raça, eu herdei a democracia. Você falou que você joga com a raça, culpa na raça. Já falei que eu tô em campo e eu jogo com a taça. Nosso nível não compare, no momento que me pare. Eu sou um pitbull nesse volante, não espere que eu fale Ralf. Ralf Lari, tô voando, eu vou marcar. E não você faz um gol, você acha que eu não vou matar. Você quer ser corintiano, mas você não tem o pique. Um nascido pra quebrar seu dentinho, outro pra ser Jorge Henrique. Terceiro! Caralho, foi isso. É isso. Caralho, ia mandar
conversando ainda, aí, quebrado. Nossa! Uou! Uou! Aê, família! Eu amo rap! Eu faço rap! Eu quero ver matar esse cara na levada do bumbum! E fazer act! E fazer act! Eu quero ver matar esse cara na levada do baú é viver! Uou! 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 E mais 3, 2, 1! Democracia corintiana só ganha num piscento. Cê trouxe democracia, não só voto de cabreço. Até porque você tá de toca. Sou Romarinho, saí da Ponte Preta. Pra cala muita boca. Pra cala muita boca, cê perde no caminho. E eu vou te matando, porque eu tô sozinho. Eu sou mais surreal, meu nível é especial. Pra MC que é Ponte Preta, eu sou Guarani capital. Você é o Guarani da capital. É o Guarani igual Palmeiras, termina sem mundial. Aí cê tá ligado, mano, que eu mato no peito, grande é Chapecoense, o único que eu respeito. Faço uma menção rosa, enquanto eu mando a prosa. Acabo sem o mundial, mas jamais sem o Ana Rosa. Então, aí, Yongi, vou te falar que o bate-volta é desse jeito. Cê bate, eu vou atacar. E sem Ana Rosa, truta, eu também não posso ficar. Você tem 4, ganha 5 pra poder me alcançar. Aí, tá ligado, mano, que cê toma um pau arrombado. É o atual apanhando do passado. Entre nós dois, eu sou um grande MC. Não vou ganhar 4, vou ganhar 1 pra mim poder passar o guri, que você não tá valendo nada esse ano. Você ganhou em 2018, quando não colava os mano. Aí cê tá ligado, meu mano, pega e enrola. Meu passe tá valorizado, é alto igual o dólar. Aí cê tá ligado que agora eu sigo só. Valorizado é igual vinho, quanto mais velho, melhor. Você é igual o dólar, porque você é uma merda. Às vezes tá em alto, às vezes tá na queda. Então, é desse jeito que eu te mostro meus valores. Tem uma inconsistência igual a bolsa de valores. Caralho, aí foi dessa de vez. Naquele vídeo. Aê, na ordem das ideias, certo, família? Se começar a dar uma terceira votação. Aí vai fazer day trade. Agradece. Aê, barulho pra cima do Yongi. Barulho pro THM. Pra firmar, Yongi. THM. Na minha concepção do Yongi, certo, você quer colocar junto. Tá, mas não, aí, dá pra ser melhor, família. Pelo amor de Deus, mano. Amanhã é sexta-feira, vocês estão no Ana Rosa. Aí, tá ligado? Só aí, pai, aí, no visual, tá então. Toa, levanta a mão alto aí, quem gostou das rimas do Yongi, por favor. Yongi. Certo? Levanta a mão quem gostou das rimas do THM. Certo? Yongi pra próxima fase. Pra mim, com o THM aí, família. Os caras meteu marcha já? Pera aí. Então, chega tudo aí, next. Cadê? Ai.